está cheio de seres da colmeia luzente. Não podemos nos descuidar agora que nossa missão está chegando ao fim. Sua presença não é necessária. Aido, o que você está fazendo aqui? Está ferida? Eu mesma vou pegar a última relíquia, sem violência. Eu... A colmeia! Aido! Guardiã! Encontre-a, por favor! Ela é minha luz!
mostre à sua filha quem você é. Ela poderia ter conquistado tudo. Então, deixa eu ver se eu entendi. O Mitrax estava com a Eramis na ponta da espada e nada aconteceu? Tipo, nadinha? Achei que aquele cara ainda tinha maldade dentro dele. Parece que não. Mas eu estava certo sobre você. Tenho que admitir, jovem, você fez um ótimo trabalho por aí. Escorraçou a Eramis, impediu todos os planos da testemunha e conseguiu todas as partes de Nezarek. Realmente nada mal. O Mitrax e a Aido estão com as relíquias agora. Não sei do que essas coisas são capazes, mas se alguém pode descobrir, são eles. Espero que seja algo bom. É? Agora só te resta se esbaldar naquela pilha de tesouros piratas que você conseguiu. Você fez por merecer. E não se preocupa com a minha parte, capitão. Foi bacana ser um cara do bem outra vez. Pode crer. Gostou de alguma coisa? Seu lumen é sempre bem-vindo aqui. Eramisquel, mais uma vez. Eu a saúdo em nome da luz. Não como minha inimiga, mas como minha salvadora. Você me protegeu da colmeia luzente. Sem a sua intervenção, eu teria morrido nas mãos deles. Obrigada. Eu estava apavorada. Com medo não só da colmeia, mas de você. Quando você chegou, pensei que era para cumprir sua ameaça. Foi então que você se virou e ergueu sua lâmina contra meus agressores. Mas essa mesma lâmina teria tirado a vida do meu pai se você estivesse em vantagem. Eu não tenho medo do que você é, mas tenho medo do que você faz. O Redemoinho deu origem a você, deu origem ao meu pai, mas também deu origem a mim. Enxergamos um futuro para os Elixni e para além da dor do Redemoinho. Mas você acha que não pode fazer parte dele. Eu não acredito nisso. Meu pai a poupou porque viu que você poderia desistir de um caminho que ele já seguiu. Eu também vejo isso. Sei que é inútil, mas direi mesmo assim. Há um lugar para você aqui. Não precisamos ser inimigas. Venha para casa, Eramis. A luz proverá.